2 horas e meia. Miami, Brasília, tem execução, parceiro. Brasília, cara, tinha que botar logo esse site pra gente poder transmitir logo. No sábado eu fiz uma tatuagem no maluco, o cara saiu avisando pra todo mundo. Mais de 15 pessoas querendo acessar. Poder ver. Quer dizer, isso já é uma propaganda, entendeu? Pra eu dar o pause. Peraí, não, agora não. O mesmo botão que se aperta é lá. Tem a setinha, não é isso? É, o mesmo que se aperta pra começar, você aperta pra parar.